cavada para cima da defesa do Mauá. E vai tentando. Com a bola é boa, pode pintar. Gabriel faz a defesa, tem batida, tem gol! Gol! Olha o Marquinhos, fez o lançamento. Ficou com o André, fez o lançamento. Olha o Toró, pode sair o chute do Toró, entrou dentro da grande área. Toró. Vinho. Sobrou deixando Franklin. Rodrigo. Olha, um, dois, três, fez o triângulo, bonito triângulo. Pode sair o chute? Não, saiu mascado, a bola ficando. Tirar lá o zagueiro Luiz. A bola vai ficar ainda com o Mantiqueira, brigando o Guilherme. Insistiu o Guilherme, o capitão, olha a sobra, batida pro gol, desviou, escanteio. Sobra ainda do Guilherme, levanta a bola para a área. Olha a chance do André Luiz. Faz o cruzamento para trás, furou Fabrício. Direita. Marquinhos vai levantar, levantou para a área, subiu o André Luiz, a bola ficou com ele, ajeitou, a batida do Franklin para... Não, vai lá, foi na bola, limpo no lance, domina para o time do Mantiqueira, já faz o lançamento. Desce André Luiz, Fabrício, ele tocou a frente. Tocou na frente. Chegou para receber André Luiz. André Luiz veio por trás da defesa. Na cobrança lateral não tem impedimento. Soltou.